O Wagashi é o nome geral para doce estilo japonês. Ah, tudo se refere ao Japão, né? Origem japonesa, né? E o gashi é de okashi, né? O doce. Aí dentro desse tem o namagashi, são os doces úmidos, que aí tem a porcentagem de umidade que eles falam, daí tem torno de 30% para mais. Os nanamagashi, que é metade, né? Úmido, semi-úmido, sei lá, tem entre 10% e 30% de umidade. E os higashi são os doces secos, então eles têm 10% para menos de umidade. O wagashi no nakani kyogashi ga furamaremasu. E kyogashi wa Kyoto no shokurin tachi ga kono dokuji no Kyoto no bunka to ka chiiki sen wo no naka de tsujigakukita ginzo no chi de tsukutteiru okashi ga kyogashi to iimasu. Dakara dochira mo zenbu wagashi to ooki no naka ni hairimasu ne. Kyogashi wa yappari ocha no kono sado no to to ka to wa まあ、皇室に元老家とかに入れたりとか、そういう昔京都に都があったから、そういうのに関わったお菓子を全般に京菓子っていう言い方もするし、これが京菓子だっていう形みたいなものはあるけれども、具体的に言われてもうちょっと困るんですけど、やっぱあの和の文化はまずはお茶からですので、お茶が一番茶道で今始まった。Open their mind and take care of each other in a team. And next day, that K means respect. Respect host and guest. Respect tea and tea utensils. So we should respect everyone, everything, without distinction, status, or rank. And part like that, say, means purity. So this sort of purification is emphasized in a tea ceremony. So we have to purify everything.
purified tea room and tea utensils, purified garden, kesavai, and also purified aura set. And last one, remember what can you say? Jack, right? So, jack means tranquility. Each statement peaceful, quiet, selflessness. We always seek to realize the spirit of things for what can you say, jack. So, that's an important principle in a tea ceremony. Eu fiz duas formas de meditação, uma em silêncio, você sentado, né? E outra em movimento, que através de movimentos repetidos que você consegue chegar na meditação, no zen, né? Que eles querem, que é o nirvana, né? O objetivo final. O acima de chá, ela também exige o estético, né? Para chegar no zen, eles vão tentando somar vários fatores, né? Não só os movimentos repetitivos, que você meio entra em transe, não só quem está fazendo, mas quem está olhando. O shaky, né, com uma forma de tranquilizador, que é onde você toma o quente, né, dá uma acalmada. A sala que é penumbra, então relaxa. Mas o doce em si, né, te traz uma alegria, uma memória, né, o nome, o aspecto, né, isso tudo vai influenciando.日本の4つの季節を色々と季節ごとに楽しもうということで、日本では花鳥風月ということがあります。が4つ漢字があるね。4文字でこの季節が花漢字で書くんですが、花、それから鳥、それから風、で、地。 Os doces, eles vão estar muito voltados para a cerimônia do chá, né? Esses mais estéticos, assim, que é uma obra de arte, praticamente, né? Então, todos eles vão respeitar muito essa questão da natureza para ir de encontro com a cerimônia do chá. Cada mês do ano tem seu doce respectivo, né? Então eles têm toda a simbologia. 春夏秋冬ずっと季節的にずっと変わっていくんですよね。また春はやっぱり桜とかその蝶々とかね、春の花。 鳥、そういうのですね。夏はやっぱり海関係が多いですね。波とか金魚とかね、涼しいのがこんな感じ。秋はやっぱり紅葉感じ。冬はもうクリスマスとかお正月のお菓子が主流なんです。雪、氷ですね。 季節感を大事にしてもらいたいというのは、日本にはやっぱ四季いうものがありますので、例えば春、夏、秋、冬と、4季節があるんです。4節句ね。だから、そこから、中国なんかでも二十四節気って、立春から始まって、立春で終わる。 いうのが文化的なもんですけど、それに関わるもんだったら、やっぱ節分やったら豆まき、そしてお菓子をまいたり、それがこう鬼退治とかいうのが文化的なもんですけどね。
大切な祭りは、お正月ですね。お正月、それから3月のひな祭り、3月の、というか5月の男の子というのが、和菓子には非常にこう、販売が広がるんですよね。この季節にはこんなお菓子を食べる。でそれは、まあ、どういう願いがあって食べるとか、そういうふうなこう日本人の生活にこう密着しているというか、基づいて作られたお菓子がたくさんあるから。のシングルも和菓子を作りますね。そうですね。あれはおたふく言って、日本では文化的なものがあって、まあ、おたふくみたいな顔をしてるいうことで、あ、まあ、笑顔が絶えないということで、まあ、笑顔を映し出してるということですけどね、まあ、そういうふうにイメージをしてるいう、笑顔が、まあ、おたふくみたいな感じ。仮名と言いまして、そのお菓子の デザインといいますか、デザインの名前を付けます。お菓子の名前は日本の古い百人一首っていう古い歴史の和歌といいますが、日本のすごく古い俳句とかそういったものから名前を付けます。Dentro desses namagashi, que são os doces mais elaborados, né, que são feitos com uma mão, servidos na sencha inteira, que é o chaji. Se você quiser, o namagashi é, primeiro, a anko, a anko da kimasu. E a anko é, o mame o yu de tanite, boilu shite ite, e sore o ichido,そのボイルした豆の中にお砂糖を入れて、で炊いていきます。あの小鍋で炊いていくね、火をくれていきます。でその時に、この外側の生地の周りはお餅を一緒に入れます。で炊きながら、よく練っていきましたら、こういうちょっと粘りのある外側の生地、練り切りと言いますが、その生地ができます。あとは白いあんこで炊いているので、
こういうふうにね、開けてもらいますよね。で、この中にこういうものを入れてもらって、ここ、この部分ですね。それはどうですか、どうしてですか。こういうふうに製造するもんですから、こちら側がちょっとね、ぼかしを入れるみたいですね。で、ぼかしが入ったら、これを包あんと言って、こういうふうに包むんですけどね。 すごい。で、こういうふうに包んでいって、で、まあ、こう、お互い安全にこう包んでしまったら、こう綺麗にこう挑むんですよね。土台もね、凸凹ないようにきれいにしとかないと、 うまく線が入らないですね。包み方もうまいこと言って、丸め方もうまいこと言って、こういうかな、糸をちょっと難しいわね。こういう練り切りの、まあ、これを切るのにしたら、こういうふうにしてもらって、こう下に下ろしてもらって、こうねじるように上げてもらう。でまたこうしてあげてもらう。形がね、 花の形がどんどん出来上がってきましたね。はい、あとは真ん中に黄色をつけてやれば、これで菊の花の完成。してもらって、こういうふうに使ってもらって、ここにね、こういうふうにつけてもらったら、 まあ、京菓子の特徴はなるべくデザインはシンプルに柔らかい雰囲気を好むので、普通はこれで完成なんですけれども、ちょっと華やかにしたいなという場合はこんなアレンジもできます。はい、指で押さえるだけですが、こういう華やかなデザインにも変身しますね。 Eles também vão tentar respeitar essa savana, então muitas flores vão aparecendo, né, no formato doce, mas também algumas frutas, alguns legumes daquela época. <笑>難しいですね。今でもまだ修行中なんで<笑>まあ一人前の人にやっぱり10年あります。Tem um nível de facilidade, dificuldade na confecção dos doces. Ele é o quinto e é o mais difícil, né? Essa parte de fora, ela fica mais durinha e você tem que passar numa peneira assim, e aí fica uns quadrinhos, quadradinhos assim, né? E aí você tem que ir com rache pondo um por um não, mas um grupinho, só que você tem que tomar cuidado para não amassar, né? Senão ele perde o formato. Ele pode ser servido na cerimônia do chá, mas geralmente ele é feito à base de canten, é o maior, assim, principal que a gente conhece, é o yokan, né, entre os hanamagashi. É a base de canten e o feijão azul, que, né, o yokan kochan, que eles chamam. Então é barra, é forte, então seria um doce mais simples. A cerimônia do chá pode ser usado, né, algumas vezes ele usa, porque é um doce que dura mais. Né? Então eles às vezes usam em algumas cerimônias, não é um conselhado, mas eles também são super elaborados, eu fico olhando dentro como que eles fazem.
tem que ter também muito instrumento. E aí o higashi são os secos, que são, né, a farinha com açúcar prensadão na madeira, ou aquela que é misturada com a glucose e forma como se fosse uma bolachinha. と水で合わせて、肩を抜いて、それで乾かすです。砂糖が3、米1、3と1と水が5に行って、ウェット感が今日はちょっと温度が下がって、湿度がちょっと上がってるので乾燥気味で、雨の日は 乾燥させる。ドライして、それで握る。トレーニングは、3イヤーズ。3イヤーズ。日本の春、夏、秋、冬。で、気温が寒い時と暑い。寒い時と暑いの気候によって、調整する。から、冬場はドライ、夏は上。 O higashi parece simples, né? Mas se você não usa a farinha certa, o açúcar certo, ele já não fica na textura adequada e realmente a temperatura influencia, né? Japonesa, né? Uma vida é pouco para aprender ou tentar começar a entender tudo aquilo. Você vê, é impossível. Japonês é importante porque é a manutenção de cultura, né? Porque na Simancha você engloba várias artes, não só da prática do chá, sim, mas na cerâmica, que uma família produziu para fazer o chá, um artesão que fez a colher de bambu, outro que fez a caligrafia, e além de também tem a refeição, né? Doce. Para todas as artes japonesas, você encontra no chá. Então, é valorizado até hoje por isso, né? Se você for olhar em Kyoto, muitas famílias, elas vivem em função da cerimônia do chá. Você pensa até numa questão econômica ali, né? É bem interessante. Eles preservam muito, né, a história dele. Então, eu acho que a ideia é ali. 味だけではなくて、五感で楽しむ5つの感覚全てを使って楽しむと言われているので、だから芸術ということの芸術だと言われるんだと思います。